Você sabia que com 4 frases você pode transformar a sua vida? Olá, eu sou a Lê Flores, facilitadora da consciência, e eu vou falar hoje com vocês sobre o Ho'oponopono. O Ho'oponopono é uma técnica havaiana. São 4 frases que juntas atuam no teu campo energético, trabalhando o auto-perdão e, consequentemente, transformando a tua energia. As palavras são: sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Você pode utilizar um japamala para intensificar a energia do Ho'oponopono. O japamala tem 108 contas. Ele é utilizado para te ajudar a manter a concentração e também não se perder na contagem. Então, cada vez que você fala as palavras sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato, você vai pulando cada continha para não se perder na contagem. Essa técnica você pode utilizar intencionada para você mesmo, com o seu nome. Por exemplo, eu faço para mim assim: Letícia Flores, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Letícia Flores, abençoada, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata. Se você quiser fazer o mantra do Ho'oponopono para um filho seu, por exemplo, para enviar uma energia para o campo dele, é só você colocar o nome dele antes das palavras. Então, fale o nome do seu filho e as palavras: sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grato. Eu gosto de usar o por favor antes do me perdoe. Então, quanto mais energia, quanto mais com coração você fizer, melhor. Tá? Então, eu recomendo muito que use o japamala para melhor concentração. Ou então, se você não tem um japamala, você pode ficar agora aqui no final do vídeo, que eu vou deixar as 108 repetições, que daí você pode usar, pode botar antes de dormir, pode ouvir durante uma caminhada, ou quando você preferir. E daí você procure fazer por pelo menos 21 dias, que na primeira semana você já vai sentir a energia mudando. Às vezes, nos primeiros dias, você vai sentir vontade de chorar. Vai, assim, é porque ele realmente trabalha limpando o teu campo. É muito importante que seja feita por 21 dias a 108 vezes. Quando você não conseguir, se você não tiver um japamala, faça pelos áudios e você vai ver que realmente vai mudar a sua vida. Fique agora com as 108 repetições. Comece já com o Ho'oponopono. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe,
te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata.
Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe,
te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata. Sinto muito, por favor me perdoe, te amo, sou grata.